Oi, oi, Rogério. Oi, Maristela, um Tudo momentinho. bom? Tudo, um momentinho só, por favor. Tá joia, vamos ajustando. É o Calil que está dando aula aí? É? Ah, não, é que legal. Vai longe. Vai. Estou. Tá muito empolgante. É, que Tá legal. bem legal. Que Uma massa. galerinha. Aí ele falou, vou até às 7. Falei, a gente vai estar na live com o Calil, com o Rogério. Legal, legal. Tá dando um eco, peraí. Acho que foi. Tá dando para. Tá interferindo o som, Rogério? Para mim, não. É, eu estou aqui só tentando acertar uma luz mais adequada, não sei. Você acha que está bom aí? Acho. Então tá bom. A minha internet está péssima, mas está indo. Legal. Querida Maristela, Querido Rogério, vamos nessa avançamos, hein? luta. Criamos o texto, Sim, tudo alinhado. fizemos a divulgação. E eu acho que está tudo indo bem, né? Tá sim. Retomando para a gente, agora estamos só nós dois, né? Tá no YouTube. Ah, já está público? É, tá um. Mas a gente pode tirar agora. Peraí, É. deixa eu ver se tá. Acho que deve estar sem assim que eu tava testando, mas peraí, depois a gente volta. Eu vou tirar e a gente volta. Só queria ver se ia rolar certinho. Deixa eu só sair aqui, Ah, se você quiser, a gente fica também. peraí. Você que sabe. É, vê o que é mais fácil também. Mas vamos conversando, aí o pessoal já vai acompanhando Ah, eu depois queria também. retomar com você os objetivos do encontro de hoje, né? A Perfeito. nossa pauta. Hoje a gente quer falar sobre o curso Olhar em Construção e convidar as pessoas para a nossa aula de quarta-feira, correto? Quarta-feira não. Qual é o Que dia? daí seria em abril. Era para ser quarta, até a gente vai Isso. avisar as pessoas, né? E E a gente agora mudou. em abril, dia 20. Dia 24 de abril, a gente inicia essa a versão mais longa do curso, que está maravilhosa. Legal. Ficou muito legal. E aí a gente começa dia 24 de abril, e aí a cada 15 dias a gente tem um encontro online e o último é a visita guiada. Perfeito. Muito bem. Então, estamos aí. O Você. André participa com a gente ou não? Não, hoje ele está de molho, na verdade, está resfriado. Ele não tá. Está Ah, é? com a Não tá. garganta meio ruim. Ele foi gravar o vídeo do pessoal do Fundamentos e falou: Nossa, foi difícil não tossir. Ah, que Está pena. Mas legal. uma mudança de tempo também, aí É, todo hoje. mundo meio gripadão, né? É, hoje, ontem, né? Começou a esfriar, hoje tá É. friozinho. Tava aqui em dúvida se eu não colocava um casaco ou não. Eu acho que eu vou esquentar daqui a É, pouco. falando vai esquentando, é assim mesmo. É. Se quiser compartilhar a programação, eu tenho ela aqui. Pode compartilhar. Então você vai compartilhando, eu vou comentando. Você quer puxar com perguntas? Eu acho legal Eu a vou gente. atrás de você. Você Eu que vai. vou atrás de vocês. É Tá bom. melhor, você é o professor. Eu vou. Aí, não sei, você quer compartilhar, apresentar alguma coisa? Eu acho que não precisa. Eu acho que você pode apresentar o Tá. cronograma, o material de divulgação, enquanto a gente vai falando. Tá bem bonito. Quanto tempo nós temos, O Maristela, que você para essa? precisar, Rogério? Eu estou por sua conta aqui. Eu vou colocar aqui o. Deixa eu só baixar ele, e acho que ele está zipado. Será que a gente. Deixa eu abrir Apresenta. aqui. Espera aí. Eu sempre sofro.
Entrei aqui no link do lado B. Pelo YouTube? Pelo YouTube. Para ver se. A gente não está aparecendo. Eu não estou vendo a gente. Ele dá um delay. Dá um delay. Depois, se quiser atualizar, eu testei e estava. A gente estava, mas quando eu olhei a primeira vez, não estava. Tá. Deixa eu ver. Está atualizando agora, vamos lá. Deixa eu ver. Não nos vejo aqui. Peraí, deixa eu ver se saiu, né? Acho que. É, tem um logo da escola. Só? Só. E está assim. Um aguardando, programado para... Peraí. Vamos resolver isto. Eu acabei de dar uma curtidinha. Ó, tá aparecendo para mim aqui, ó. Ah, que legal. Para mim, não. Mas tudo Mas dá um delay mesmo. Eu vou até desligar para mim. Não sei. Vamos focar nessa. Aqui. De qualquer maneira, eu vou começar a gravar também, que aí depois a gente fica, se der algum problema, está gravado. Valendo, está gravando. Agora eu vou aqui para a gente pôr a... Ah, não, peraí. Não era esse que eu queria. Peraí. É muita tecnologia, né, gente? Peraí. Eu vou abrir o que eu baixei e aí vai ficar melhor. Você acha legal a gente colocar as datas? Eu acho que quanto mais a gente encurtar o caminho do interessado às informações do curso, é melhor. Mais fácil. Então, mas aí... É contigo aí. Eu acho que é legal ser, sabe? Claro e direto, vai ser... Claro, é. Eu estou tentando não sair daqui, porque eu vou pôr a apresentação e aí acho que a gente vai sumir. Vai ficar só a tela da apresentação. Tudo bem. Tudo bem? Por mim, tudo bem. Vamos lá. Engraçado que não está aparecendo. Não. Para mim. Você está olhando do próprio computador? Vê de outro aparelho. Vou ver de outro celular, aparelho. De repente. É, verdade. Porque para mim no celular só também. Se eu entrar aqui, ele não vai. Tá, eu estou vendo do próprio computador. Não sei por que essa magia. Engraçado que não está aparecendo. Não. Para mim. Você está olhando do próprio. Aí, agora deu. Com delay, fantástico. Pronto, conseguimos uma coisa, agora deixa eu pôr aqui para a gente compartilhar. Ai, meu Deus, peraí, deixa eu abrir na janela. Eu vou pôr o módulo 1, né, para a gente começar... Ou a imagem inicial da nossa... capa, né? Da capa. Perfeito. A hora que eu puder começar a falar, então, você manda ver. Você... Tá. Só vou tentar abrir ele. Oh, meu Deus, era para ser tão fácil. Só um momentinho. Acho que eu não vou conseguir, porque ele está em JPEG. Tudo bem. E aí eu teria que colocar ele aqui na abinha em cima, que eu não estou conseguindo. Abrindo uma outra tela, né? Para você aqui, dividir a tela. Uma nova guia,
como eu não estou conseguindo pôr ele nessa nova guia, entendeu? Uhum. Droga. Bom, eu estou te vendo. Você tem ele? É, não tem, né? Atualizado, não. Mas eu tenho, peraí. Muita calma nessa hora. O André que é bom nisso, eu não consigo. Eu acho que eu vou conseguir aqui pelo Canva mesmo. Igual eu tinha. Peraí. Agora vai. Eu pus ele aqui, vou deixar do Canva mesmo, que aí pelo menos fica mais ilustrada. Legal. Foi? Foi. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui essa capa. Aí eu vou passar para o básico, né? Uma ilustração, se você quiser ir falando, Rogério, do curso. Perfeito, então vamos lá. Vamos lá. Então vamos nessa. Aí eu vou coordenando aqui. Maristela, boa noite, então. Hoje a boa gente noite, reúne Rogério. Aqui para conversar sobre um curso que a gente está oferecendo na Escola para Tatuadores lá do B. É um curso que se chama Olhar em Construção. A aula inaugural desse curso vai ser em abril, né, Maristela, no dia 20. É, no dia 24 a gente já começa o módulo 1, né? Uhum. Acho que aí a gente já dá andamento para o módulo 1. As pessoas, os alunos podem escolher, né? Fazer um módulo 1, 2 ou 3, vão ser 3 no total. Isso. Então, pessoal, essa nossa live, esse vídeo é para convidar vocês para essa aula inicial que vai acontecer em abril. A Maristela depois, ao longo da nossa conversa, vai passando e retomando essas datas e a nossa programação. O curso se chama Olhar em Construção. É um curso que busca apresentar e apresenta os fundamentos da linguagem visual para que você, artista, ou você que ama arte, quer apreciar melhor uma obra de arte, quer olhar melhor para a produção visual que os museus apresentam, de uma forma mais consciente. Maristela, o seu som aí está vazando. Peraí, vou fechar a porta. Peraí, só um segundo. Ou fechar o seu microfone também, talvez. Chegou bem a hora que o pessoal está saindo aqui. Então, melhorou? Está ótimo. Então, é um curso, pessoal, que apresenta os fundamentos da linguagem visual, né? É um curso que se organiza em 12 aulas, mas essas 12 aulas elas estão divididas em 3 módulos de 4 aulas cada um. E o interessante, uma das coisas interessantes desse curso é que, ao fim de cada módulo, a quarta aula de cada módulo, acontece num museu, numa instituição cultural na cidade de São Paulo. Então, no módulo 1, a gente encerra com uma visita à Pinacoteca do Estado de São Paulo. Módulo 2, com uma visita ao MASP. E o módulo 3, a quarta aula, é a que encerra o nosso curso, acontecerá no Pavilhão da Criatividade, que fica no Memorial da América Latina.
Gente, esse curso eu comecei a desenvolver há mais de 15 anos. É um curso que eu já reformulei e ofereci várias vezes, começando, inclusive, por Portugal, que foi onde eu vivi por 6 anos. E eu comecei a montar e articular esse curso lá. Esse curso aconteceu lá em Portugal, aconteceu no Brasil algumas vezes, na cidade de Campinas, no SESC, em Brasília, em São Paulo, e agora a gente tem esse curso reformulado, pensando no nosso público na escola de tatuadores lá do B. Então, assim, é fundamental a gente conhecer os elementos básicos da linguagem visual para que a gente consiga pensar sobre o nosso próprio trabalho, né? Então, a gente vai passar ao longo dos módulos por temas como movimento visual, a relação, o que é o movimento visual? O movimento visual é a forma que o artista que compõe a imagem conduz o olhar do observador pela obra. E dependendo da forma que esse movimento visual acontece, se é um movimento mais acidentado ou menos acidentado, ou seja, se ele é articulado através de mais contrastes ou de mais semelhanças, nós vamos ter um conteúdo expressivo da obra de arte completamente diferente, né? Então, entender a noção de movimento visual, descobrir quais são os 5 elementos visuais básicos que conformam todas as imagens que foram feitas pela humanidade até hoje, né, da pré-história até hoje. Entender como esses elementos dialogam e se articulam, formando imagens expressivas. É disso que se trata esse curso. Então, é um curso que nos aproxima da produção cultural, que é tão antiga quanto o próprio ser humano, né? Que é a produção do desenho, da imagem. Imagina só que nós desenhamos e criamos imagens antes mesmo da gente começar a verbalizar, a falar, né? Então, a imagem, o desenho, é algo que constitui nossa cultura desde os primórdios. Essa aproximação se dá por aulas que acontecem online, né? As 3 primeiras aulas de cada módulo acontecerão online, onde a gente vai analisar imagens famosas que constam na história da arte. Vamos entender por que essas imagens nos comovem. E vejam, as imagens nos comovem não é só pela temática sobre a qual ela versa, é muito mais pela forma que ela apresenta essa temática, né? E essas formas de se tratarem os conteúdos de vida vão mudando ao longo da história e de cultura para cultura, né? E é isso que nós vamos conseguir observar ao longo desse curso, que leva o nome, então, de Olhar em Construção, um curso riquíssimo, que eu gostaria muito de ter feito esse curso como aluno também. Enfim, eu acho que é isso que a gente pode falar por enquanto. Agora, Maricela, o que você acha? Eu queria
também trazer para o nosso público de tatuadores o quanto isso é importante também, porque às vezes o tatuador ele não tem essa visão de ir no museu para estudar, como a gente está propondo, né? É diferente você ir, olhar as obras e você estudar. Então, isso é um preparo também para o tatuador poder ampliar a bagagem dele cultural. Então, isso para a gente foi, assim, muito rico ter essa ideia, porque a gente sempre foca na arte, né? Não só na tatu. E eu acho que isso é um avanço, assim, para a carreira do profissional, ter essa oportunidade, esse tanto de conteúdo que você tem para passar. Eu acho que a gente vai ter, assim, muita coisa para explorar. Isso é a ponta do iceberg. Eu sei que tem muita coisa aí, mas já é um caminho, assim, que eu vejo que vai ser um diferencial para o antes e depois, para a vida do como artista, né? Acho que a pessoa nunca mais vai entrar no museu como ela entrava antes. Então, entrar no museu de uma forma diferente, ou pela primeira vez, né? Também. E também olhar para uma imagem de uma forma diferente. Porque o olhar, né, é algo que é muito mais do que um fenômeno óptico. Não é que a luz entra pela retina e rebate lá no cristalino, isso é um aspecto físico, né? E tem uma fisiologia desse fenômeno também que pode ser estudado, mas o olhar não acontece só com os olhos, acontece com o que a gente carrega aqui, né? Então, dependendo do nosso repertório de vida, da forma que a nossa subjetividade foi constituída, os acessos que a gente teve, a gente consegue dialogar com as imagens, com as obras de arte e mesmo com a própria vida de forma completamente diferente, né? Isso interfere na constituição do nosso olhar para o mundo, para a vida. Então, e como a arte diz respeito aos conteúdos de vida, que é isso que a gente vai conectar e demonstrar ao longo do curso, é algo que é um curso que normalmente impacta não só na forma da pessoa encarar as obras de arte que a cultura oferece, mas também impacta positivamente na vida das pessoas, né? É algo que amplia a bagagem cultural e eu acho que uma das coisas mais importantes é um curso que visa a sensibilização do olhar. Maristela, a gente está numa sociedade de consumo extremo, a gente sabe o contexto que o mundo está e os riscos que nós estamos correndo, né? Com o caminhar da humanidade, desse desenvolvimento, dos desenvolvimentos, né? Desse progresso que o capitalismo nos oferece. Então, o que acontece é que esse tipo de vida que a gente leva nos embrutece, nos embrutece. Então, a gente escuta, mas não ouve, né? A gente olha, mas não enxerga. Uhum. Né? Então, o que a gente vai fazer nesse curso é observando imagens, obras de arte, in loco ali nos museus, inclusive, nós vamos falar... Nós vamos chamar a atenção, né? Olha só, você está reparando nisso que está acontecendo nessa imagem, olha como ele compôs essa imagem, olha o período histórico que esse cara vivia e veja a relação desse período histórico com a imagem que ele está criando, né? Então, é um curso que busca desacralizar toda e qualquer questão relacionada à arte. Né? A arte é um fenômeno humano que está dialogando diretamente com o tipo de vida que a gente leva. Se a gente tem uma vida empobrecida, se a gente tem uma vida brutalizada, a gente vai fazer
provavelmente obras esvaziadas de sentido. Se a gente também não vai conseguir dialogar com obras de arte que oferecem reflexões profundas sobre, sobre a nossa vida e a nossa condição humana. Então, é um curso que tem esse potencial de ser impactante, né? Na vida das pessoas. Agora, especialmente se a pessoa é artista. Esse curso, que fique bem claro, pessoal, é feito para as pessoas que não são artistas, mas querem se aproximar do universo das artes visuais. Então, assim, você não precisa já saber história da arte, etc., etc. Nós vamos... Essa pessoa que não conhece o universo das artes será acolhida e conseguirá caminhar conosco. E quem é artista, quem já desenha, quem já pinta, quem tatua e quer pensar melhor sobre o trabalho que produz, esse curso é fundamental. Porque, assim, conhecendo os fundamentos da linguagem visual, né, os parâmetros que fazem, entendendo os parâmetros que fazem que a gente goste, aprecie, se interesse por tal ou qual imagem, é que a gente vai ter condições e repertório de avaliar o nosso próprio trabalho como artista. Né? Uhum. Então, olhando para a história da arte, para as obras de grandes artistas, entendendo como funciona o mercado cultural também, né? A relação entre arte e ideologia. Por que que eu vejo? Por que que eu chamo isso de arte e aquilo não? Exato, esse é um debate. Por que essa obra está no museu e aquela lá, uhum, não, o cara está vendendo na feira? O que acontece aí, né? O que é arte? O que é arte, no fim das contas? Não é só o que a gente gosta, né? Exatamente. Aliás, o bonitinho não é assunto da arte, nem nunca foi. A beleza na arte pode se revelar como imagem brutal, contundente e violenta. Né? A beleza na arte tem a ver com a forma que o artista trata o tema, enquanto ele organiza aquele assunto que ele escolheu tratar num determinado espaço, sobre uma tela, sobre uma folha de papel. E ele organizando esse espaço, ele vai procurar uma justeza de relação entre os elementos que ele está colocando ali para compor aquela imagem, para dizer o que ele quer dizer. E, para a gente fazer isso, a gente precisa estudar o que já foi feito nesse campo até os nossos dias. Veja, o conhecimento é uma construção social, né? Então, nós temos acúmulo de conhecimento nessa área desde há milênios. A proposta aqui é que a gente olhe para essa história, né? Observe essas composições, essas obras, entenda como elas se organizam, como elas se formam e qual a relação dessa forma com o contexto social da qual ele emerge. Né? Eu acho que você travou para mim, Maristela. Alô? Não sei se a Maristela está me ouvindo. Pessoal, quem... Voltei. Caí feio. Caiu? Caiu. Nossa, conectei de novo aqui com o celular. Vamos ver. Deixa eu voltar a apresentar. Maricela, eu não vou ser redundante no que eu estou falando, mas você
Você quer que eu retome alguma coisa? Quer que eu refaça? Eu acho que está perfeito, porque acho que você continuou a conexão, então não, acho que não perdeu nada o conteúdo. Bom, então eu acho que a gente pode reforçar, né, o nosso convite, então, para que as pessoas participem dessa aula, que vai ser no dia... 24 de abril, a primeira, né, a primeira aula do módulo 1. Vai ser, então, no dia 24 de abril, nós vamos... A cada 15 dias, né, que é para a pessoa se organizar também, não vai ser toda semana, vão ser as quartas-feiras, a cada 15 dias. Então, vai ser dia 24 de abril, 8 de maio e 22 de maio, os encontros online. Exato. E os encontros online vão acontecer das 19 às 21h, né, pelo Google Meet. Isso. E depois, a e última fecha. Aula do nosso módulo será, então, presencial, com a visita guiada na Pinacoteca. Então, nessa visita guiada, eu queria falar um pouquinho dela. Essas visitas guiadas, elas têm como objetivo a gente aproximar, né, a gente se aproximar de um equipamento cultural riquíssimo como a Pinacoteca, conhecer um pouquinho da história da Pinacoteca, observar as obras que ali estão, a forma que essas obras estão expostas, discutir o que foi falado nos encontros anteriores, né? Ou seja, nós vamos consolidar os saberes que a gente dividiu ao longo das aulas anteriores e iniciar uma discussão com essa visita sobre a relação entre arte e ideologia, né? E depois a gente inicia o segundo módulo. Segundo módulo, que vai ser, aí vai ter, o primeira aula vai ser 3 de junho. 3 de junho, aí nós vamos fazer o seguinte, nós vamos começar discutindo linha e superfície, entendendo o que são esses elementos visuais, o potencial expressivo de suas utilizações em composições, olhar para a história da arte, pensando obras em que a linha e a superfície são elementos fundamentais e estruturantes dessas composições. Entender o que elas nos dizem, quais os períodos históricos em que esses elementos foram os elementos protagonistas das composições no geral, né? E a mesma coisa nós vamos fazer estudando o volume e a luz na aula seguinte, no dia 17, e no dia 31 do 7 nós vamos discutir, falar, pensar sobre as obras de arte que tiveram como elemento fundamental estruturante a cor. A gente vai consolidar esses saberes observando as obras do acervo do Museu de Arte de São Paulo, o MASP, que é um grande acervo que nós temos disponível aqui na cidade de São Paulo. Essa visita guiada vai ser às 10 horas da manhã, das 10 à 1 da tarde, no dia 6 do 8. Tá? E lá, então, observando as obras de diferentes correntes estilísticas, diferentes períodos da história da arte, a gente vai iniciar a nossa discussão que vai se aprofundar no módulo seguinte, que é sobre a deformação na obra de arte, isso que chamam de deformação na obra de arte, né? Aí nós já estamos, então, no último módulo. Módulo 3. Isso, que é um curso onde nós vamos falar sobre, então, isso que chamam de deformação na arte, por que, que ela acontece, né, e por que, que ela é inevitável, sobre as correntes estilísticas básicas, então nós vamos falar do naturalismo, idealismo, expressionismo, vamos entender isso, aprender a identificar isso, né, frente a uma obra de arte. Vamos falar também das correntes surrealistas e fantásticas, né, que também é uma vertente importante das correntes que existem. São correntes estilísticas das quais se derivam várias outras, né? Então, nós vamos tentar
e na nascente, né, do assunto. Sempre observando obras, sempre fazendo análise de imagens de uma forma bastante objetiva e de modo a contextualizar essas imagens com, com o período histórico, né, que foi feito e com o artista que a produziu também. E a última aula do nosso módulo é uma aula dedicada, então, a consolidar essas ideias, né, essas noções que nós vamos adquirir com as aulas anteriores. E é uma visita guiada a um lugar especialíssimo e pouco visitado, que é o Pavilhão da Criatividade da SRB, que fica no Memorial da América Latina. Nessa visita, que vai acontecer no dia 16/10, às 10 horas da manhã, nós vamos falar um pouquinho sobre a Constituição do Memorial da América Latina, vamos visitar esse pavilhão, que é formado, vejam só, por obras de arte de vários povos, né, de várias populações, de várias etnias da América Latina. Então, nós vamos entrar em contato com uma produção de arte que não é acadêmica, pelo contrário, né? E nós vamos buscar entender, já com todo o repertório angariado pelo percurso, né, do nosso curso, como aquelas imagens são feitas, por que que elas são expressivas, por que que elas nos impactam ou não, né? E o legal é que essa visita vai ser feita desenhando. Nós vamos, então, fazer essa visita com prancheta e papel e lápis na mão. Nós vamos usar o desenho para observar e observar enquanto a gente desenha. Nós vamos discutir um pouquinho sobre as funções do desenho e finalizamos, então, esse nosso percurso de 12 aulas com essa visita e essa experiência prática que imagino que coroe o nosso percurso de uma forma bastante coerente e rica, né? Então, voltando a dizer para vocês que é um curso desenhado, projetado e aperfeiçoado a cada versão há mais de 15 anos. É um curso que apresenta, então, os fundamentos da arte e vai ajudar você, que é artista ou não, a pensar sobre os problemas, os seus problemas da sua arte, da produção que você faz, né? Por que sua tatuagem, por que você gostou ou não da sua tatuagem, gostou ou não da tatuagem de fulano, por que você gosta ou não de tal obra de arte. Lembrando aqui que gosto não é subjetivo, e essa história de que gosto não se discute é balela. O gosto se discute, sim, é uma constituição cultural e histórica, né? Então, nós temos que... Então, é um curso bastante crítico, rico, e que as pessoas vão sair com elementos para pensar a arte, a própria arte que produzem, e é isso que a gente tem para oferecer com toda a alegria, vontade e empenho, né? A gente está muito feliz, Rogério, também aqui no lado B, porque a gente quer trazer também a gente quer fazer essa intersecção, né, dos tatuadores saírem do mundo fechado da tatuagem, né, e conseguir expandir isso, e ainda mais em São Paulo, que a gente tem tudo, assim, disponível para a gente cada vez mais estudar, é infinito, assim, a capacidade que a gente tem de estudar, né, essas obras. Então, acho que esse é o primeiro passo de muitos que a gente vai ter, porque eu acho que isso vai ser muito transformador, assim, para qualquer... Não só profissionalmente, né? Profissionalmente, sim, mas eu acho que vai mudar mesmo a visão. Só de você explicar, a gente já começa a ver diferente já. Qualquer obra de arte que for ver, você já vai ver diferente. Então, acho essencial, assim. Queria te agradecer muito de estar aberto para
mostrar isso, abrir esse novo mundo aqui para a gente, porque vai ser muito bom. A gente está muito empolgado. Eu estou muito feliz, Maristela, também, porque eu acho que é muito importante a gente colocar essas questões no formato do curso, né, para que a gente possa discuti-las. E discutindo essas questões, discutir o mundo e a própria vida. É uma coisa que é profunda, é complexa, mas o nosso esforço aqui é para de explicar e demonstrar o que é complexo de uma forma simples. Veja, não simplória, não simplificando, não perdendo a riqueza, mas é aproximar realmente dessa riqueza, desse universo que é transformador, né, para a vida das pessoas, e pode ser transformador para você também, que vai participar. Esse é o nosso desejo. Então, eu gostaria só de falar uma coisinha, que, assim, eu fui aluno do lado B, né? Verdade. Assim, eu tenho um percurso de mais de 20 anos como artista visual, arte educador, trabalhando em museus, instituições culturais, grandes e pequenas, dando aulas em diversos lugares. E tudo isso começou porque eu me deparei com uma gravura feita por uma pessoa do Nordeste, uma gravura, uma xilogravura de cordel, ou seja, o que normalmente se chama de arte popular, uma arte não acadêmica, e aquela imagem me impactou de tal forma que eu comecei a desenhar. E eu me perguntava constantemente por que essa imagem me tocou tanto, e eu olho para uma imagem acadêmica, cheia de frufrus, e isso me parece entediante, né? E foi no esforço de responder essas perguntas, né? Essa pergunta de por que isso me impactou, por que eu gostei desse desenho que eu fiz e não gostei desse outro que eu fiz, por que eu gosto da... Né? Por que eu me interessa a obra de tal artista e não daquele? E esses porquês foram fazendo com que eu fosse me aprofundando, e é uma questão mesmo existencial, é uma questão assim que me, sabe, faz o dia valer a pena, né? Se acorda para resolver essas questões ao longo de anos, né? São questões que você não, sempre você responde abrindo o outro. Não tem uma resposta fechada. Então, e aí, só que ao longo de muitos anos, lendo, estudando, eu fiz graduação, cursei o mestrado, tanto aqui no Brasil quanto fora, sempre em função dessa busca, né? A gente vai angariando algum repertório, e a gente vai angariando, e a gente vai também refinando a nossa forma de como comunicar esse repertório, né? De modo acessível. A gente não precisa, porque, veja, complicar o acesso à linguagem é uma estratégia de dominação, é uma estratégia colonizadora, e a gente precisa exatamente, a gente pode ensinar arte para submissão ou para emancipação, né? O nosso curso aqui se propõe a analisar criticamente a arte. Né? Incomodar, provocar. E entendendo a arte, os seus contextos, o que chamam de arte num período, o que chamam de... É entender o que nós produzimos hoje. É formar uma crítica analisando o nosso próprio trabalho e o trabalho que está disponível aí nesses museus que nós vamos visitar, que são maravilhosos. Então, eu acho que é um curso que certamente vai ser útil para os tatuadores, para quem gosta de desenhar e para quem gosta de saber mais sobre a nossa cultura e as artes visuais. Tá, eu acho que é mesmo para todo mundo. Muito bem, Maristela, eu fico muito contente
com essa possibilidade. E fico à disposição para a gente conversar mais. E espero que vocês estejam presentes na nossa primeira aula, que vai acontecer, então, em abril. Abril, dia 24. Dia 24. E é isso. Para mais informações, é só entrar em contato aí com o lado B, né, Maristela? A gente vai informando. Também a gente quer... Amanhã já deve ter tudo no site certinho, mas qualquer coisa é só entrar em contato pelo WhatsApp ou pelo e-mail. A gente, nas redes sociais também, a gente vai divulgando todos os detalhes. Isso, tem também, se quiserem entrar em contato comigo para tirar dúvidas, é só entrar em contato. Eu vou deixar meu... seu link, então. O meu Instagram, pode deixar também. Perfeito, e aí as pessoas podem conhecer um pouquinho do meu trabalho, então, né, do trabalho dessa pessoa que vai cumprir essa função de educador, professor, ou enfim. É legal a gente também falar que você é tatuador já também, se formou aqui no Lado B. O curso do Lado B, eu passei por um monte de instituições, né? Universitárias, dei aula, blá, blá, blá. Agora, o curso do Lado B foi algo assim que na minha vida foi importantíssimo, abriu um leque de possibilidades maravilhoso. Ai, e colocou um novo desafio para mim, que é o seguinte: como trabalhar sobre um suporte que é a pele humana, que é o corpo humano. Vejam só, começa aqui um processo, então, porque uma coisa é você compor uma imagem sobre um papel ou sobre uma tela. Outra coisa que você tem ali, aquele plano orientado pelos eixos cartesianos, né? Horizontal e vertical. Uhum. Então, uma coisa é você montar uma imagem dentro de um retângulo, de um quadrado, ou sei lá o quê. Outra coisa é você segurar, criar uma composição que se segure, que se sustente no corpo humano, né? Numa das partes do corpo humano. Então, isso é muito interessante também. O curso do Lado B, então, inaugura uma nova fase de pesquisa para mim como artista. E eu estou muito feliz. E é muito legal. Muito com vocês. Que é legal também, que eu acho que você trouxe a sua bagagem para tatu. Isso deve ser um processo complicado também, né? Porque o que funciona no papel, às vezes, não funciona na pele. E você tem uma linguagem para isso também, né? Então, isso é muito interessante. Quem sabe um outro curso mais para frente a gente não fala tratando desses aspectos que eu estou aprofundando e que tem a ver com essas questões mesmo, né? Como transformar um desenho autoral, né? Que tem a ver com uma produção já de muitos anos e bastante diversificada em imagens para serem tatuadas. Exato. Que agulhas usar, que máquina usar, como trabalhar para transferir aquela técnica para a pele. Que foi utilizada para construir um desenho no papel, por exemplo, para a pele. Então, assim, é um processo... É treta tão gostosa. É uma treta boa. E é fantástico. Então, e assim, é muito legal. Porque hoje também... Desculpa, Rogério, te cortar. Mas é que hoje a geração nova de tatuadores, eu acho que está muito focado nisso também. Não tem mais aquela dependência de catálogo, de reproduzir o que já foi feito. Todo mundo busca ter um desenho autoral. Inclusive, hoje aqui na aula do Calil até foi sobre isso, né? O estilo, você ter o seu próprio estilo, como é importante. Mas para você ter seu próprio estilo, você tem que fazer esse processo, né? Para a gente vislumbrar um estilo autoral, a gente precisa produzir bastante. O conteúdo, né? Produzir bastante. E a gente produz bastante, e não basta só produzir, tem que produzir e olhar para o que já foi feito pelos outros. Uhum. Porque, como eu disse, nós estamos lidando com conhecimento, que é um fenômeno de construção social, é uma construção social. Tem mais gente que colaborou com isso. Tem uma história da tatuagem, tem uma história da pintura, tem a do desenho, e tem, na verdade, não é uma. Existem várias histórias da arte, várias histórias da tatuagem, e assim por...
Eu já ia sacar um livro daqui para, mas chega. A e gente tudo. Conversa tem muito, muita coisa. A gente conversa melhor no, na nossa perfeito, aula inaugural. Rogério. Eu estou muito feliz com esse curso, estou muito animado também. E eu acho que vai ser uma experiência felicíssima para todos nós. E você, cada encontro é uma aula mesmo, gente, porque é muita, muita informação, muito conteúdo, é muito legal. O tempo passa assim, ó, a gente nem vê, né? Boa mesmo. A gente estava até discutindo, né, Maricela? Bom, a aula vai ter quantas horas? Né? É. Bom, resolvemos que a aula vai ter no máximo 2 horas. Duas horas. Mas, putz, daria para dar... Daria. Porque é tão lindo, Maricela, quando a gente começa a observar as imagens, as pessoas começam a enxergar as coisas e a entender, ah, então tá, sabe, essa imagem me pega por aqui, olha que coisa. Começa a abrir 1000 janelas, né? Isso é muito bonito. E tem muito a ver com aquele poema que eu já comentei com você também, o nosso curso. É um poema inspirador que é atribuído ao Eduardo Galeano, um pensador uruguaio, poeta, ilustrador, ensaísta, enfim, uma figura maravilhosa da cultura latino-americana, mundial, fantástico. Já faleceu. E tem um poema que não é dele, eu não sei quem é o autor, mas, mas costumam dizer que é do Eduardo Galeano, que diz que é um poeminha que se chama, se eu não me engano, Ajuda-me a Mirar. Ajuda-me a ver, né? A olhar. E a historinha, nesse poema lindo, sensível, a história de um pai que leva a criança pela primeira vez para ver o mar, né? E a criança olha para aquela imensidão e, sem conseguir emitir palavras ou reações, depois de um tempo, vira para o adulto e fala assim, olha, me ajuda a enxergar isso? Me ajuda a ver essa beleza? Me ajuda a entender? Entender, assimilar essa coisa fantástica, nova, gigantesca, imensa que está na minha frente? Eu acho que esse curso tem um pouco essa pretensão, sim, na medida em que o conhecimento dentro do campo das artes é muito elitizado, é muito difícil de se acessar, tem muitas barreiras que nos colocam e no mercado em geral deixam só o lixo para a gente, exato, sabe? Só as questões que não são as questões. Isso mostra o poder, né? Que a arte deve ter. Exatamente. Se a gente for estudar as relações entre arte e poder, a gente vai ver que arte não é para, sabe, quem não quer nada com a vida. Como costumam falar na nossa sociedade, ah, é artista, mas vive do quê, né? Mas você trabalha com o quê? Aprendeu a ler? Mas por que você desenha? O que acontece? Então, assim, tem essa idiotice toda na nossa sociedade que, na verdade, nos afasta, né, de conteúdos que são, na verdade, muito próximos de nós, porque o conteúdo da arte é o conteúdo de vida. Exato. E é isso que nós vamos ver, né? E nós vamos entender quais são os fundamentos para pensar melhor, então, a nossa produção artística e a produção artística do outro e dos que nos e as que nos são oferecidas, né? É isso, meus queridos. Muito obrigada, Rogério. Entendi. Eu que agradeço, Maricela. E vai até ser breve. Ótimo. A gente está contando os dias já. Vamos fazer uma outra live mais para frente? Vamos. Para eventualmente aprofundar alguma questão que surja aqui com o tempo. E, enfim. Entendi. E aí eu vou me acostumando também, porque você sabe, né? A live, embora a gente tenha passado pela Covid, né? Mas é incrível, né? A minha filha de 10 anos está sabendo melhor que eu aqui. Não, e assim a gente pode também pegar um pessoal que não está em São Paulo, então isso vai agregar mais pessoas. Gente, isso é tão importante. Ah, o fato de ser online, é claro que o pessoal que estiver fora vai ter a visita. Não vão conseguir, provavelmente, estar aqui para as visitas, né? Se puderem, melhor ainda. Mas mesmo assim,
Já é muito conteúdo. Putz, vai ser importante. Eu estou muito feliz com essa perspectiva da gente poder alcançar pessoas que não teriam acesso a essas informações, né? Que na verdade estão disponíveis e soltas pelo mundo. O que nós fizemos aqui é unir ao longo desses anos todos e tentar mostrar as coisas que a gente entende como mais fundamentais e significativas, né? Então, é uma alegria. Espero que a gente consiga cumprir esse nosso desejo de levar esse curso, esse conteúdo e outros mais para o maior número de pessoas Já possível. estamos nesse caminho, vai dar, Legal. vamos longe ainda. Um grande abraço, Obrigada, pessoal. Um grande Rogério. abraço, Maristela, e obrigado pela oportunidade de Obrigada. oferecer esse curso nessa escola maravilhosa. Tamo junto. Vamos lá. Obrigada, um beijo. Até outra. Até, tchau, tchau. Tchau, tchau.